Isaías, Gilmar, enfim. Obrigado às 35 equipes que confirmaram pessoalmente comigo. Sem palavras, eu acho que isso aqui é um marco para a Zona Leste. E aí a gente está para replicar mais vezes. Muito obrigado a todos vocês, tá ok? Galera, daqui a pouco vai começar o sorteio. Tem sorteio de camiseta, de boné, tem brindes, troféus para os presidentes das equipes. Então se preparem, daqui a pouco a gente começa, tá joia? Obrigado a todos.